Vou gastar meus shrines. Coisa rápida, né? Será que eu finalmente vou ter um coração embaixo? Já zerou a história? Não, Giuseppe, estamos fazendo isso hoje, mano. Hoje é só história até zerar. Hoje a gente zera o jogo. Infelizmente, esse é um jogo que eu não queria acabar nunca na minha vida. É foda quando lança jogo assim. Flank, flank, flank. Gente, essa é a minha casa, tá? Pra quem não viu. Tá bom? Sejam bem-vindos. Tira o sapato pra entrar. Eu já tô descalço, né? Pra não sujar o chão. Duas semanas, jogo enorme, irmão. E eu ainda vou deixar um monte de coisa pra fazer fora de live. Se não, era 2 meses jogando só esse jogo em live, mano. Você que construiu, fui eu. Pior que fui eu mesmo. Não reclamaria? Ah, eu também não, Sam, mas não dá, né? Pô, 2 semanas já é um bom tempo jogando só um jogo, mano. Caralho, não é coração embaixo ainda, inferno. Acho que o próximo é. Chat, alguém sabe contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nossa, ainda falta um monte. Duas semanas jogando o mesmo jogo não dá, mas aí eu te lembro de CS. Cara, eu não joguei 2 semanas seguidas só de CS. Essa é a questão. Joguei uns 3 dias seguidos de CS. Aí depois joguei outro jogo e voltei pro CS. CS. Cara, mas é diferente, né, mano? Jogo competitivo é outra vibe, né? Jogo de história. Pessoas querem ver tudo. Daí se ela não vê, ela já não quer mais ver mais, porque ela perdeu a história, sabe? Ainda mais jogo longo assim, mano. Parece que você encontrou minha base de operação. O que a gente encontrou lá em cima no céu é incrível. Adoraria explorar, mas eu não tenho uma forma de subir tão alto. Se eu pudesse voar. O que você está dizendo? Eu me perdi em pensamento da última vez que a gente viu. Não importa. Ah, ele não vai falar nada útil. Eu achei que ele ia me dar alguma dica. Vambora, chat. Bora pros céus. Foram 18 dias de CS e só 4 foram apenas CS. Aí, viu? Zelda, eu tô. Teve 2 dias que eu não joguei só Zelda só. É ali? É ali. Cara, eu tô indo rápido, hein? São 5 da tarde. Eu tô chegando nesse lugar, sacanagem. Será que antes de terminar dá pra gente fazer mais algumas coisas e a side ainda? Tô achando que eu tô indo rápido, mano. Ah, não. Cara, tudo que eu tenho é trovão. Impressionante. Nossa, se aqui eu não puder usar arma. Nossa, isso vai me deixar extremamente chateado, Nilce. Sim, Nilce, eu digo mesmo. Não, não acaba a sua energia, não, Master Sword. Caralho, irmão, como é que eu chego ali? Cara, aqui eu podia, sabe, fazer o quê? Criar meu super arma voadora.
Eu chego ali, easy game. Tá chovendo, mano. Isso não dá raio não, né? Ele esqueceu. Irmão, mas ele esqueceu o quê? Não tem nada em cima de mim. Que susto, achei que tinha caído raio em mim. Pô, tem um baú ali, calma, eu quero esse baú. Não! Eu queria ter os itens, porra! Eu preciso disso. A questão é, o que que eu dropo pra pegar isso? Vou dropar isso. Porque essa arma aqui eu consigo usar sem raio nela. Eu posso até vir aqui e usar um bagulho Zonite. Daí acho que dá mais dano. Aí, 36. Ah, é. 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 O que que é isso aqui? Ah, acho que era pra eu subir ali. Isso daí vai fazer eu sair voando. Mas eu não preciso ativar isso, porque eu tenho meu carro voador. Cara, eu preciso fazer alguma coisa aqui? Ou eu só posso, ir voando lá pra cima direto? Eu vou voando lá pra cima, eu quero que se foda. Calma que tem um baú aqui, eu quero. Ele ainda não aprendeu a fazer a versão 2.0 desse carro. Cara, mas... Que versão 2.0? Pra mim, esse daqui tá ótimo. Não precisa de 2.0. O que muda a versão 2.0? Ai! Esse daqui tá perfeito! É mais bonito e funcional? Cara, mais bonito que isso? Só tirar uma foto minha, desculpa, mano. Tá lindo esse carrinho aqui. Não bate, não bate, não bate, não bate. Família, sem brigas. Cara, calma aí. Vou matar essa porra desse robô, quero que se exploda. O que você falou? O que se exploda, meu? Alan Zock é muito mentiroso? Por quê, cara? Oh, mais um baú raro ali, hein? Nossa, do lado de um negócio. Eu sou mentiroso mesmo, irmão. Não gostou? Pega eu, caralho. Meu Deus. Tô achando que eu consegui quebrar isso antes do raio cair. Caralho, Tulin, você é foda, irmão. Cara, eu odeio quando você vai pro céu, irmão. Posso falar a verdade? Falei. Perfeitamente desviado. Lutar a 2 FPS nas alturas é incrível. Cara, esse carrinho aqui também realmente acabei de perceber que ele realmente não é tão funcional, mano. Tô com dificuldade de fazer curvas.
É a versão 2.0. Nossa, ou se eu juntar agora aquele com esse, fica o bagulho absurdo. 50, falei? Tem um shrinezinho ali, dá licença. Como que eu chego ali, Nils? Então, Leon... Quantas horas de jogo? Não sei, mano. Algumas. Ah, o bagulho cai no raio e gira ali. Leon tá jogando Zelda? Cara, pior que deve estar, mano. Gente, é o seguinte... Fazer aqui minha análise do Zelda. Quem não tá jogando Zelda, boa pessoa não é, mano. Quem não... Não, deixa eu falar melhor. Quem não gosta de Zelda, né? É um jogo muito caro, né, mano? Vai que a pessoa não tem condições de comprar, né? Quem não gosta de Zelda? Boa pessoa não é. Isso é confirmado, tá? A USP fez uma pesquisa recentemente falando isso. É. Bateria grande? Caralho, eu nem sabia que isso é isso. Será? Fuck! Será? Fuck! Onde que é o shrine, velho? Cara, tô num lugar completamente errado, nem aqui. É embaixo? Gente, tô com dificuldades, mano. Eu perdi ainda meu veículo automotivo. Ô, meu, não, eu sou uma pessoa tudo bem. Veículo. Não é, ele não sumiu, né? Boa, Cláudio. É isso, mano. Porra, mano. Cara, o jogo tá me dando essas armas porque ele sabe que aqui eu vou me fuder, mano. Mas eu não consigo pegar. Chat, eu perdi meu veículo automotivo de alta velocidade, mano. Tá, ó. Oxa. Ah, é por baixo que eu tenho que entrar, mano. Já vi agora. Não é por baixo que eu tenho que entrar, não. Não! Cara, é por baixo, sim. Cara,
Calma, é que foda vai ser fazer isso com dois FPS, né? Uns loucos me... Cara, eu preciso melhorar minha armadura urgente. Olha o dano que eu tô tomando desses bichinhos, mano. Boa, família, bate neles. Ai, tô meio pedrado. Cara, se alguém me acertar uma pedrada aqui, eu não vou... Mano, na moral, eu tô ficando puto. E quando eu fico puto, ninguém quer me ver puto! E a coisa é feia! Cara, esse jogo às vezes roda... 14 FPS menos 4. Eu queria esse Might Zonite Shield. Faz essa porcaria aí. Deixa eu jogar do jeito que o jogo foi feito pra ser jogado, né, chat? O que vocês acham? É, tá difícil mesmo com esse FPS, não vou mentir. Tá bem difícil. Acertei, caralho. Oh, achei que eu tinha errado, mano. Ah, esse daqui é só entrar e pegar, né? Já foi difícil chegar aqui, mano. Vamos ser sinceros. Né? Ah, não. Eu fiquei nu. Eu fiquei peladinho. Tem que fazer matar os Nilba só? Falando. É, Nilba. Perdeu seus itens, né, Nilba? Agora acabou pra você. Arqueiro ainda me sabugante. Eu não tenho flash. E agora? Como eu vou matar o arqueiro sabugante?
Acho que não dá pra eu puxar isso? Não vi. Yes! Ó, tem um item raro ali, hein? Vai dar pra zerar hoje? Cara, eu acho que vai, né? Vai? Pô, 5 da tarde. Vai, não, tranquilo, mano. Não, vai tranquilo. Nossa, mas vai dar muito tranquilo, mano. Cara, achei que ia ter um item aqui, não tem porra nenhuma. Nem fez os 8 tempos ainda. Que 8, cara? Nem tem 8 tempos esse jogo, mano. Porra. Tá, eu tenho que ir pra cabeça do dinossauro, eu acho, né? Eu entrei pela bunda. Vou da bundinha, ando pelo corpinho. Cabecinha. Tô errado. Cara, a única forma de eu sair daqui é pelo teto? Não escorrega, Link. Você é um cara do bem, alto astral. Tá, pra onde que eu tenho que ir? Eu acho que é ali, se Deus quiser. Perdido, gente. Posso falar a verdade? Falei. Nossa, Julinho. Meu Deus. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Eu não mereço esse tipo de atitude. Por favor. Por favor, eu não mereço isso. Eu não mereço isso. Nossa, eu quase fui. Ai! Tana, tana. Pô, esse é raro, hein? Esse baú aqui tem que ser raro, mano. Caralho, 60, mano. Pô, tô com 3. É ali que eu tenho que ir? Não sei onde eu tenho que ir, essa é a questão. Ah. Vai, vai, vai que dá, vai que dá, vai que dá, vai que dá. Posso usar esses. Oxi, o que eu faço aqui? Não, não! Volta! Calma, é aqui que eu tenho que ir mesmo.
É aqui que eu tenho que vir mesmo, achei que eu tivesse errado. Ilha da Cabeça de Dragão, mano. Fiquei com medo, né? Caramba. Eu espero que esse seja só entrar. Errar, você errou, só deu sorte. Como que eu errei? Não errei, não. Como você acertei na cagada? Era pra pular. Não era? Como assim eu errei, chat? Eu nem errei, mano. Cheguei no local que eu precisava chegar, mano. Não, Eric Brea pelos 29, Chap The Fox Brea pelos 26, Vit Brea pelo sub, Sapa Caixa Brea pelos 16. Sapa Caixa, Sapa Caixa. Porra, mano. Já fez o labirinto? Não fiz nenhum, mano. Fazer em off. A gente tá meio que no cronômetro pra terminar logo. Quer dizer, terminar logo não, né? Se tivesse pra terminar logo, já tinha terminado. Nossa, dois F, foda-se. Ai, meu coração. Ah. Dá pra eu rezar aqui. Ah, eu não tenho Sage's Will. O que que faz a Sage's Will mesmo? Eu esqueci. Ah, melhora o poder, né? Ah, não, mano. Eu vou precisar de coração. Ah, agora era um ótimo momento pra eu contar, né? Contei os coração, mano. Ah. Esse é o poder secreto? A cabeça de coruja. Não é a... A porra! Link. Zelda's chosen protector. Link. O guardião escolhido de Zelda. Pegue isso. Follow the light. Siga a luz. Vou ter que pegar o capa de coruja? Completamos as ruínas secretas. Guia do passado. Pô, tem que levar isso na mão? Pô, aí é foda, né, Nils? Todo respeito, é claro. Tem mais coisa pra eu explorar aqui, será, mano? Caralho, que lugar alto, mano. Ele desviou? Não, não. Só vou dar uma olhada rápida aqui, aqui em cima, né? Custa nada. Custa meu FPS. A menos 14, né? Oh, tem uma tauba ali. Eita, um baú, não é uma tauba.
Ah lá, ganhar uma Sage's Will. Pra gente melhorar o poder dos nossos... da nossa tropinha. Ele é muito noia de loot. Tá falando comigo, caralho? Noia de loot. Entendi. Vou só pegar o Korok que tá aqui, ó. Cara, você tá me falando que esse tronco existe pra nada. É isso que você tá me falando. São três troncos que existem pra nada. Não. Não tem como. Não tem como, chat. Nossa, velho. Nesse jogo o que? Ele roda mal, hein? Quando ele não quer, daí ele roda bem. Falei que tem, caralho! Oi, Reminho. Coloca a floresta, corote voltou ao normal. Voltou. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus, Nintendo. Por favor, faz um Switch novo, mano. Esse jogo merece um Switch novo. Nossa, tinha umas asas ali, eu não vi, mano. Cara, eu acho que o peso dessa máscara é grande, tá? Coçando o Reminho. Hã? Vamos ter que usar isso daqui mesmo. O que foi, Reminho?
fazer o super avião. Cara, ele tá apontando pro lugar isso daqui agora? Tá, tá. Tati, calma. Tivemos um pequeno imprevisto aqui. Por isso que é importante testar os aviões antes de sair voando, né? Fala, Reminho, quer sair? Vai! Olha! Abriu o cu do mundo. Ah, não abriu nada. Perfeito. E aí, o que eu faço com essa máscara, mano? Entendi. Cara, meu avião tava ali, tá? O avião quebrou, mano. É missão principal, é, mano. Hoje é só principal até zerar. Quer dizer, a gente fez um secundáriozinho rápido ali no early game, fizemos shrinezinhos também, mas aí, caralho. Zerou? Ainda não, mas estamos tão perto quanto não estamos. Eita, o buraco vazio, oco do Tobil, mano. É o buraco oco do Tobil, mano. O precipício. Precipício oco do Tobil. Zelda's chosen protector. Guardião protegido da Zelda. Escolhido. Guardião escolhido da Zelda. Você deve se apressar. Devemos nos encontrar o mais rápido possível. Quem é essa mina falando, então? É a irmã do Hauru. Hauru Gil. Pra quem você tira o chapéu? Cara, meu Raul, meu Faustão é melhor que meu Raul Gil, mano. Oxe, eu passei aí já, se o mapa tá aberto. Ai, olha lá! É aquele robô que eu tava tentando montar. Era da principal. É aquele robô que eu tava tentando montar, mano. Eu nunca ia conseguir, então. Ah, é a cabeça dele! Que foda! Vamos aplaudir! Ô, Maísa! Ô, Maísa! Pra quem você tira o chapéu? É, a Maísa ia sempre no Raul Gil, mano.
Caralho, ainda falta os braços, mano. Vai. Ah. Desculpa, eu esqueci. Gente, eu não sou bom com... Não sou bom com quebra-cabeça, mano. Cara, falta dois braços e duas pernas ainda, mano. Link, Zelda's chosen protector. Mirou no áudio, acertou no Fred Flintstone. Yeah, but I'm a dude. My name is Minoru. Meu nome é Mineiro. I am the Sage of Spirit. Sou a Sábia do Espírito. I am happy you have arrived. Tô feliz que você chegou. At last we can speak with each other. Finalmente podemos conversar. Unfortunately, infelizmente, I no longer have a body. Eu não tenho um corpo mais. Without a physical form. Sem uma forma física. We cannot yet speak face to face. Nós não podemos conversar face a face, né, de cara a cara. Do you see the four storehouses in the area? Está vendo os quatro armazéns na área? Tem as partes dela, né? Tá pertinho. I would ask you to visit each of them. Queria que você visitasse cada um deles e construísse um corpo pra mim. Bom, eu faço isso. This is my request to you, Link. Esse é meu pedido pra você, Link. Swordsman to Zelda. Guerreiro leal da Zelda. Folgada pra caralho, hein, tia? Falando com toda a sinceridade, com todo o respeito do mundo, é claro. Caralho, mano, ela não vai fazer essa sacanagem comigo de verdade. Eu vou ter que ter todo esse trampo. Pô, brincadeira. Natália, abre pros quatro. Eu vou ter que ter todo esse trampo pra pegar um corpo pra ela? Cara, eu espero que funcione com a minha navezinha, tá ligado? Se não... Acho que não vai funcionar, vai ser muito pesado, mano. Vou ter que construir outro design, mano. Preciso de outro design. Toma, Nilba. Depósito da perna direita, perna esquerda. O senhor tem muitos filhos. Muitos filhos, ele tem. Eu sou um deles. Você também. Louvemos ao Senhor. Braço direito, perna esquerda, perna direita, perna esquerda. O Senhor. Cadê a perna direita? Não tô vendo nem a perna. Mano, quer saber? Vamos, filho, vamos. Eu e você. Dá pra ficar esperando com a vontade do... Vamos, filho, vamos. Cara, tá gastando minha bateria, porra. Gente, eu não sei abrir a porta. Ah, calma, já vi uma situação. Eu preciso botar isso lá em cima?
Cara, isso é pra ir ali? Nada a ver. Não sou ator! Don't talk to me, man! Don't talk to me, man! Eu sou cego? Cara, eu tenho só dificuldades, é diferente. Não tem como isso subir ali. Ouvemos ao Senhor. Cara, parece que algo encaixa ali. Tô louco. Eu tô louco. Cara, isso daqui é em outro lugar, né? 100%. Não, mas eu vou ser teimoso até eu conseguir. Teimosia é minha marca registrada, tá ligado? Por que que existe esse trilho? Ah. Não, chat, foi um erro de cálculo aqui. Foi um erro de cálculo, tá ligado? Ah, piorou. Puta que pariu, velho. Pô, quem falou que era umas 5 horas pra eu zerar, acertou, tá? Isso aqui é falta de respeito. Dito isso, amanhã zeramos? Não, a gente zera hoje. Sem falta, fica tranquilo, isso não é problema. Só que realmente... tem bastante coisa, né? Tem que juntar os braços da mina, velho. Da mineira. Não, amanhã a gente zera, chefe. A gente zera. Eu perdi o item. Defeito isso? O que eu posso fazer com um negócio com defeito? Deixa eu pegar! Deixa eu pegar! Pô, consegui, finalmente, mano. Pô, brincadeira, mano. Solo aqui, só um minuto. Cara, você tá brincando comigo. Ah, mas isso é a perna direita dela? Ah, isso é a perna direita!
ter só o levar pra lá? Ah, mas eu sou obrigado a fazer isso. Daí você vai me perguntar, por que, senhor Alan? Porque fechou a porta, né, de entrada do templo. Isso significa o quê? Que fechou. Grita, gritem. Cara, acho que ficou meio torto isso, né? Significa que acaba só amanhã? Ixi, gente, tá tranquilo. Mano, são 5 da tarde, chat. Tô muito desesperado, mano. Acaba hoje, assim, com tranquilidade ainda acaba hoje. Aonde eu não tenho ninguém, mano? É ali que ela mora? É, né? Relaxa. Eu acho que esse avião aqui é de carga. Como que eu boto a perna? Tem que quebrar isso daqui? Querida, eu trouxe tua perna, eu só não sei utilizá-la. Ah! Ah, falta só outra perninha e duas asinhas, dois braços, né? That's one. Bring the other three here as well, Link. Tá, a próxima, eu vou ali, chat. Eu esqueci que esse avião é uma porcaria, velho. Daqui é o touro mecânico, mano. Eu vou a pé. Lá eu vou ter que fazer um monte de coisa mesmo pra pegar o bagulho. Eu não vou poder levar meu carro, então. Ah. Ana. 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 Né? Aqui eu não vou poder trazer meu avião de qualquer forma, mano. Então, o que adianta? Braço esquerdo. Perna direita! Caralho, olha esse sistema, cara! Incrível esse sistema. Cadê o bracinho? Aí. Ah, vai ter que descer de barco agora, hein? Gostei. Caramba, esse braço é muito grande, mano. Vai ter fez eu morrer, gente.
Salgado, salgado. Tem uma ideia fácil aqui, chat. Tá brincando que quebrou meu negócio. Será que dá esse tamanho? Não, precisa ser um pouquinho maior ainda. Não! Ai, caralho! Senhor, tem muitos filhos, eles têm... Cara, ficou muito maior do que eu precisava, mano, tá? Não cabe aqui. Tá muito grande. Nossa, ficou muito grande, e agora? Maravilha. Cara, e o que que isso significa? Fala pra mim. Chat, aqui ficou difícil pra mim, tá? Aqui ficou difícil. Aqui ficou difícil. Meu Deus, as rodas não cabem aqui. Vamos pensar. Ai, que jogo desgraçado, viu? Pra que que fez eu botar a roda, então, se essa roda não cabe? Fala pra mim. Você me enganou? Como é o salaminho pra pensar, mano? Não passa, não passa, do mesmo jeito. Ah, passa sim. Dois FPS. Não entendi agora.
gente não sei o que eu tenho que fazer agora. É só surfar no negócio? Qual é a chance disso dar muito errado? Eu esqueci o hidrante. Pare! Até quando você quer mandar e mudar minha vida? Pare! Zezé de Camargo e Luciano, mano. Solidão está matando a gente, sufocando a nossa paixão. Pare! O salame é mó bom. Pena que você morre em 2 dias se comer isso, né? And that's another part. 2 left. É 2 papapá. É 2 papapá. É 2 papapá. É 2 papapá. Cara, falta 2, hein? Nossa, ele já terminou o modo história? Não, meu príncipe. Príncipe, posso te falar um negócio? Eu não vou falar. Eu não vou falar porque hoje eu tô com uma educação que minha mãe me deu, mano. Oi, Flynn. Você sentiu o cheiro do salamim? A dona Zoca. Cara, espero que esse aqui seja fácil. O outro deu muito trabalho pro meu gosto. Depósito do braço direito. É, lutamos Brá pros 22. Alan, lê esse. Te vi no Gula Gula uns domingos aí pra trás. Caralho, velho. Eu só fui uma vez na minha vida no Gula Gula. E faz, tipo, 3 meses já, mano. Como assim uns domingos aí pra trás, mano? Mas fiquei com vergonha de te incomodar. Enfim, tu é brabo, sucesso. Obrigado, irmão. É Gula Gula, é um restaurante aqui em São Paulo. Eu não gostei muito não, com todo respeito. Se tiver alguém dono do Gula Gula assistindo, tá ligado? Né? Me perdi. Ah. Solidão está matando a... Ai. Para de se esfregar em mim, seu louquinho, hein? Meu pai é o dono? Vou falar pra ele melhorar, mano. Desculpa, mano. Ah, velho, é que às vezes é foda, né?
Como que eu vou fazer esse negócio andar lá pra frente, mano? Fala pra mim. Eu tenho foguete? Não tenho. Um foguetinho ia ser a play, tá? Perfeito. É um cérebro avantajado. O nome dele é Alan. Fala, Sr. Flynn. Fala, Sr. Flynn. É, João, abre pros dois. Não gostei dessa missão aqui não, viu, chat? Tá levando... Ah, já saímos. Essa aqui foi rápida. Que delícia. Solidão está matando a gente, sufocando a nossa paixão. Tem um baú ali? Quem você quer sair? Acelera, porra! Alô, família! Cheguei! 2 FPS, mas cheguei. Pô, esse veículo ficou mó foda, mano. Esquece aí, vai. Falta só uma perninha, hein, chat? Só uma perninha, mano. O corpo do meu espírito estará quase completo. Só falta um. E cadê a que falta? Ali. Zera hoje? 100%, irmão. 90%, vai. Não sei. Não, zero, zero, zero. Tranquilo, zero tranquilo. Ai, ai. Sai daqui. Nossa. Vou quebrar minha Master Sword, que ela tá pra quebrar, já tem mó tempo. Quebrou, pronto. Né? Não, zero hoje sim, mano. Zero hoje sim. Pra que zerar um jogo bom desse? Então, cara, a questão é que assim, zerar é só um pequeno passo. Porque não quer dizer que vai acabar. Quer dizer que eu vou continuar jogando, terminando o resto, tá ligado?
Zerar é apenas um pequeno passo da nossa jornada, não quer dizer que é o fim. Nem vai, vou 100%. 100%. Eu não vou pegar os Korok e tirar foto. Gente, quando eu falo 100%, é que eu vou jogar... Eu com certeza vou jogar mais, é isso que eu quero dizer. Não que eu vou fazer 100%. Vocês são Zé Ruela, vocês não entendem nada que eu falo, mano. Na moral, presta atenção, porra. Tomar no cu, hein, mano. Porra. Caralho. Porra. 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 So. Solidão está matando a gente. Ó, oh, Elon Musk. Para de falar palavrão, cara. Tem criança assistindo. Pois é, não devia ter, né, caralho. Algum dia eu chamei criança nessa live? Não, né? Live não é de criança não, mano. Desculpa. Todo respeito, é claro. Solidão está matando a gente! 33 pra cima? Essa live é tipo isso, mano. Você tem mais de 30 anos, tá livre pra assistir. Menos daí, não. Acelera, Luma! Nossa, quase... Se deu merda. Vou indo então. Não, gente, não vai não. Tava brincando. Pode assistir se tiver mais de 18, já pode, mano. Nossa, foi rápido esse. Acabou. Cara, eu fiz os mais difíceis primeiro. Oxe, tem uns laser ali. Tem um baú. Cara, se tem laser nesse baú, chat, tem item raro aqui. Vocês não concordam? Certeza que vai zerar antes das 8? Você acha que em 2 horas eu zero? Ah, merda, fiz bosta. Volte aqui que eu preciso de vocês. Volte aqui que eu preciso de você. Calma que agora eu passo aqui tranquilo sem. O que que eu faço aqui? Eu boto o laser raio nisso? Qual a chance de dar certo ou disso ir pra outra dimensão? Ah, não existe a opção disso ir pra outra dimensão. Não, vai certinho, vambora. Perfeito. Perninha? Chat, temos um robô completo. Pô, foi rápido. Ó, modo vassoura. Caralho, criou um robô, mano. Matheus, vai pros 25. Daniel, vai pros 21. Essa genialidade é pra poucos? É pra poucos mesmo, mano. Alcemar, vai pros 8.
Thank you, Link. Obrigado, Link. Now only one task. Agora só resta uma tarefa. We must recover my secret stone. A gente tem que recuperar minha pedra secreta. Ela tá raspando minha porta. Oxe, it should be located here. Deve estar localizada aqui. Please, Link. Let us go there together. Por favor, Link, vamos juntos. Sim, oi, Fim. The path will be very dangerous. O caminho será muito perigoso. Fortunately, this construct body you have built for me is hardly helpless. O corpo que você construiu para mim, a platform nearby conta, where né? we can explore its potential. Tem uma plataforma que você pode explorar seu potencial. Ah, eu posso juntar coisa no corpo. Now hurry, na verdade, ela não falou que dá conta, ela falou o contrário de dar conta, stone. Mano. Tem que tornar... Oxe, eu tô no corpo? Cara, habilidade de construto do mineiro. O Link pode andar no construto. Caralho, irmão! Ó meus bracinhos! Toma, Nilba! As armas aqui podem trazer o poder completo desse construto, né? Coloque uma mão e o seu poder no combate será aumentado. Uhum. A roupa para a pedra secreta é longa e arduosa. Eu recomendo que você faça paradas a cada armoreiro, né? A cada lugar pra, no caminho. Fique acostumado em operar esse construto para que a gente esteja preparado para o que quer que a gente encontre. Pode colocar coisas nas mãos ou nas costas do construto. Ah, como é que eu boto? Como é que eu boto? Ah, eu boto isso na minha mão direita. Tá, eu boto isso na minha mão esquerda e acabou. E back part? Calma. Como é que eu faço nas costas? Eu não entendi. Y, qual que é o Y? E pra que que eu tenho um bagulho nas costas? Que da hora, mano. Pra proteger tu? Cara, mas não tá me protegendo. Eu tô em cima. Vamos, Nilba. Vamos ver se funciona esse robô do cara. É uma merda, hein? Cara, uma porcaria esse robô, com todo respeito. Cara, e eu me perdi! Eu me perdi! Onde que era pra eu ir mesmo? O Link morre com um hit nesse robô, mano. Gente, eu me perdi, mano. Pô, eu não posso ir... Cara, eu sou obrigado a usar essa porra desse robô mesmo? Eu não posso ir sozinho? Cara, esse robô é muito ruim. Cara, esse robô é muito ruim, cara. Não dá dano. Não dá dano. Mais fácil eu dropar o robô e ir embora, né? Vem, robô, anda comigo. Anda comigo. Não, ignora essas porra aí, mano. É assim que dá dano. Viu? É assim que dá dano, robô. Você aprendeu? Vou te mostrar de novo, ó. É assim, ó.
Tudo absurdo esse escudo aí. Vamos, robô. Vem. Música boa, né? Meu Jesus Cristo Redentor da Constantinopla. É muito longe. Vem, filho, vem. Acelera o passo aí, vai. Galera, é isso. Vambora, vambora. Eu acho que eu não posso dar TP lá na frente, né? Eu sou obrigado a... Vem aqui que eu preciso de você agora. Pra passar dessa gosma aqui, obrigado. Nossa, gente, é muito longe, cara. Vem, Hamilton. Vai, robô, você consegue subir aqui, né? Eu sei, vem. Aí, dá a volta aí, perfeito. Meu Deus. Ah, estamos chegando já, mano. Tá quebrando. É, se eu acertasse ele, dava mais... Oi, Reminho! Ah, porra! Nossa, esse bicho era fraco, hein? Ganhei mais... Então... Vai, robô, acelera. O caminho é árduo aqui na frente, hein? Tá brincando que eu vou ter que quebrar essas pedras pro bicho passar, mano. Não, não é possível isso. Paredão. Porra, mano. Às vezes o robô passa por cima, né? Vamos falar a verdade? Às vezes ele passa por cima. Deixa eu testar. Armada boa, hein? Braço do robô não quebra, não. Tá brincando que o braço do robô quebra, mano.
Cara, é um bom lugar pra farmar esse daqui. Eu não posso deixar passar, tá ligado? Só isso daqui, o Tanzonite. Apertei. Cara, pra desmontar. São dois FPS esses bichos aí. Zonite dá o quê? Pra melhorar a bateria, mano. Tem uns large Zonite ali. Large Zonite é bom, ó. Já tenho 8. Sai desse bicho! Desmonta! Inferno. Será? Olha, será que sumiu algum? Ah, vou ser sincero, cansei, chat, agora. É ali? Mano, eu vou ter que fazer uma ponte pro robô. Vocês acreditam nisso? Ah, filho. Dá licença. É muito lento. Cara, como que eu vou fazer uma ponte pro robô, velho? Deixa eu botar um míssil nas costas dele. Será que ele voa pra frente? Cadê ele? Aí, chegamos, né? É ali. Link, é o templo do espírito. É, mas esse construto não pode escalar uma superfície dessa forma. É, entretanto, o construto talvez seja modificado de alguma forma que consiga nos garantir acesso. Vá, Link. A gente tá chegando bem perto agora da pedra secreta. É, eu vou ter que montar o míssil na bunda mesmo. Eu acho que é isso, né? Tem como, né? Nossa, é ali, chat. É o último templo, hein? O último templo. Ai! Nossa senhora. Ficou na boquinha da garrafa, velho. Na boquinha da garrafa, velho. Meu amigo. Ô, esse templo aqui podia só entrar e pegar pedra, né? Por quê? Porque eu já fiz mó trampo pra conseguir chegar aqui, mano. Vamos ser sinceros? Pô, tive todo um trabalho, né? Pretende ver pra que serve o Poe? Eu já vi pra que serve. Tem uma estátua lá que vende nada. Nada útil, no caso. No robô, né? Porque o Link tá possuído de olho branco? Ah, não, esse daqui é um collab que eles fizeram com Minecraft, tô com a skin do Herobrine.
Foda, foda, foda. Foi longe, né? Foi longe demais. Não devia ter ido tão longe mesmo. Cara, não é que a pedra tá ali mesmo? Ah, mas vai acontecer alguma sacanagem, né? Olha esse daqui é uma arena. Olha isso daqui, eu vou ter que acender 6 tochas. Não, vai ter uma sacanagem, não é possível. Ah lá. Aconteceu já. Aconteceu, 100%. Que isso? É eu corrompido. Aquele construto que eu fiz ele há muito tempo atrás. Mas agora ele tá com escuridão, mas o brilho. Deve estar sob o controle de algo monstruoso. Cis de construto. Estupro dominado. Se o rei demônio tornou minha criação no seu peão, devemos derrotá-lo, Link. Faremos isso juntos, Link. Ah, é? Então top! Let's go. Eu esqueci como bate! Querida, com esse dano que você dá... Como que eu vou matar esse construto? Eu não dou dano! Tem que bater ele na parede? Gente, já, na moral, esse é o pior Optimus Prime que eu já vi. O cara não upou o robô. Cara, nem tem o que fazer nesse robô, ele é horroroso apenas. Dá pra eu botar uma horinha, mano. Eu acho que eu tenho que bater ele no arame farpado, mano. Igual a Samara, que tinha 12 anos. Teria se estivesse viva. Mas estava andando de bicicleta aqui quando foi... É uma corrente, chat. Ah, eu sempre tenho que explicar quando eu falo da Samara, né, mano? Ah lá! Olha o dano que eu tomei! Nossa, esse robô é muito ruim, mano. Ah, mano. Nossa, eu quase fiquei pelado na câmera. Eu tô imitando. Eu juro que eu quase tirei minha calça. Mano, que raiva, cara. Esse robô é horroroso! Esse robô é muito ruim, chat! Que eu faço? Eu tenho que bater ele na parede. Ah, tem escuro, esqueci desse detalhe. Ah, agora esse robô é bom, chat. Agora esse robô é bom. Dá pra eu dar parry? Dá, eu dou parry, eu sou o rei do parry, dá licença. Eu sou o rei do parry, dá licença. Errei. Tomei pra caralho. Errou, Nilba. Errou, Nilba. Viu? Até o robô inimigo é ruim, mano. E tão ruim que esse robô, até o inimigo é ruim, mano. Olha isso, cara. É, o inimigo é ruim. Tomou o parry, né, parça? É, no parry não dá. Acabou já. Oxi. Por que que o nosso robô não faz isso? Nossa, tá em beta ainda. Meu Deus, ele tá cheio de míssil. We won't last long at this rate. We need to find another approach.
A gente precisa de um approach diferente. Não sei o que eu fiz, mas... Bota um canhão na bunda, foda-se. Atira nele, atira nele! Deu certo! Isso é o que importa. É, o canhão na bunda não falha, né? Tem como não. Vou nem olhar, de costas. É. Acabou. Acabou, acabou. Fui acertar, mano. Não acertei, não. Mais uma memória. Ah. Não. Só isso? Ah, esse templo vai ser rápido, então. É só isso. É, também, mano, o templo foi... O templo foi chegar no templo, né, no caso. Esse templo foi... construir o robô pra chegar nele, né? Não o templo em si, né? Fez parte do templo construir o robô. Nem foi muito templo, sabe? Nunca mais falar isso. É, cai, abre pelos 11, Guilherme, abre pelos 35. Será que agora eu vou ter coração embaixo? Por favor, eu preciso de um coraçãozinho embaixo. Porra, quantos coração, cara? Eu nunca vou ter um coração embaixo. Acho que eu preciso do robô pra pegar o bagulho. Nice, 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 nice. O espírito do mineiro. Agora é uma memória. Eita, vou ganhar o quê? Zelda me pediu pra te ajudar, Link. Eu sou a Sage of Spirit, sábia do Espírito e um dos Zonai. Mineiro. Eu estou feliz de te conhecer. Link. Tô feliz em te conhecer, Link. I must thank you. Devo te agradecer. It is because of you é por sua causa that we have recovered my secret nós recuperamos stone. Minha pedra secreta. Originally,
Originalmente, minha intenção era acordar quando você encontrou o Kurapet. Então, guiá-lo para o meu construto e te ajudá-lo na jornada. Eu não tinha antecipado uma batalha com aquele mesmo construto. Você se provou muito bom. E eu sou grata, né, aos seus esforços. Link, aqui. Pegue minha mão. Vou ganhar o quê, mano? O que eu vou fazer? Ah, é o último anal! Em nome de Mineru, sabe do espírito, eu garanto o meu poder pra você. Acredito que vai te servir bem. Não faltava um no dedinho? Faltava o dedinho do meio, eu lembro. Ah lá. Será que faz o poder dela, hein? Será que eu faço um robô? Eu chamo um robô? Com esse poder que eu te dei, um forte laço, um laço profundo foi feito entre nós. Desse ponto pra frente, meu espírito vai ficar dentro daquele construto e eu vou te ajudar quando puder. É isso mesmo, acho que eu vou ter o robô, mano. Eu acho, né? Eu sou quem morava no passado distante, na época da fundação de Hyrule. Circunstâncias me forçaram a esquecer o meu corpo, abandonar o meu corpo, né? E me tornar um ser de espírito puro. Por muito tempo eu dormi dentro do Kurapet da Zelda, pra compartilhar o que eu sabia quando ele chegasse nas suas mãos. Eu peço desculpas que o nosso encontro, né, tenha sido atrasado dessa forma. A culpa é a interferência do Rei Demônio, né? Ele que é o culpado. Por isso eu peço seu perdão. Além do mais, eu peço... Agora, no tópico que a gente tem em mãos aqui, na minha própria época, num passado distante, da sua perspectiva, a Zelda acordou com uma sábia do tempo e apareceu diante de nós. O que eu devo te contar é uma tragédia que ocorreu na história de Hyrule. Aí foi Zelda que segurava uma pedra secreta e atravessou o tempo. Ela fez uma decisão momentânea naqueles dias que se passaram. Eu gostaria que você soubesse da resolução, né? Da determinação que ela colocou nesta lâmina, na espada mestra. Foi isso que ela falou? Muito tempo atrás, meu povo, conhecido como os Zonai, desceram dos céus à superfície do mundo. Era dito que eles eram descendentes dos deuses. Eles carregavam tesouros desses mesmos deuses, pedras secretas, capazes de aumentar a habilidade, né, os poderes de quem as carregava. Usando o conhecimento dos Zonai, meu irmão mais novo, Rauru, se tornou um grande líder. Ele encontrou uma jovem chamada Sonia e eles casaram. Rauru deu para Sonia uma das pedras secretas. Juntos, eles buscaram estabelecer o reino. É assim que o reino de Hyrule, com Rauru e Sonia, como os primeiros reis e rainha, nasceu, né? O futuro parecia bom, né? Brilhante. Entretanto, aconteceu uma tragédia. Um homem de grande mal emergiu do deserto. O líder dos Gerudo, Ganondorf, matou a rainha Sonia e roubou sua pedra secreta. Usando a pedra secreta, Ganondorf se transformou no Rei Demônio. Ele criou muitos monstros e atacaram. Vários Stitch. Hyrule se juntou para encarar essas ameaças, mas o mal que guiava esses monstros era demais, e eu não li o resto porque não consegui ler. Rauru então criou um plano para mudar a maré da guerra. Ele deu pedras secretas a guerreiros com habilidades excepcionais. Eles se tornaram sábios e se uniram num esforço para finalmente derrotar o Rei Demônio. Rauru e os sábios estavam em número maior que o Rei Demônio e deveria conseguir pará-lo, né, impedi-lo. Entretanto...
poder do Rei Demônio tinha crescido além do que a gente poderia ter imaginado, né? Muito além. Eu não consegui aguentar sua força, né? Seu poder. Nossa luta parecia perdida. Então, Hauru... ele aprisionou o bicho aí, né? Ele fez o último ato dele, né? Porra! Nossa, vai voltar tudo. Esse orgulho será sua ruína, Ganondorf. Eita, o Hauru chegou. Ah, por isso que o braço tava preso nele. Foda. Foi o braço que manteve ele preso lá, né? Você prende meu coração e rouba minha magia. Você planeja me prender aqui. De maneira inteligente de resolver seus problemas. Mas você está pronto para pagar o preço por isso? Não seja cheio de desdém, né? Eu sei exatamente o que vai me custar. Ele vai se matar, né? Milhares de anos se passarão num piscar de olhos. Ah, all shrines. Você tá apenas adiando o inevitável. Você tá errado. Daqui muitos anos, alguém vai aparecer com uma espada que sela a escuridão. Um guerreiro com o poder de te derrotar, Link. Lembre-se desse nome. Link. Ó a música, caralho. Interessante. Estou ansioso pra encontrá-lo. Caralho, mano. Ó, o mesmo bagulho que fica nos shrinezinhos, né? Nossa. Você conhece essa tragédia como a Imprisoning War, né? Mesmo que tenha... a gente tenha dado tudo de nós... apesar da gente ter dado tudo de nós, a gente conseguiu prender o Rei Demônio, né? Impedi-lo. Mas eu fiquei machucada no processo. E meu corpo não ia aguentar mais, né? Foi então que a Zelda veio até mim, carregando uma espada decaída e quebrada. Sim, você vai se lembrar de como a espada mestra sumiu das suas mãos no Templo do Tempo. E lá ela viajou num passado distante, aparecendo nas mãos de Zelda. E agora, você a segura novamente. Tá dizendo que essa espada viajou pelo tempo da mesma forma que você? Sim, mas mais importante, na minha época original, né? O Rei Demônio estava vulnerável. Até mesmo para o pequenininho pedaço dessa espada, né? Mesmo alguém como ele tem vulnerabilidades. É porque a espada quebrou e cortou ele, né? Saiu o sangue dele. Então... what exactly are you suggesting we do with the sword? Exatamente, você está sugerindo que a gente faça com a espada. The master sword is able to absorb sacred power. Com o tempo, a espada mestra consegue absorver poder sagrado. And even grow stronger. Ela pode se curar e até ficar mais forte. Curioso. If we were able to empower it in that way, conseguir deixá-la mais forte dessa forma, pode ser a chave para derrotar o Rei Demônio. But it could take centuries for that sword to grow strong enough. Essa espada ficar forte o suficiente. O poder que o Rei Demônio tem, né? Eu não sei como isso pode ser feito. Seria impossível você
prover poder pra ela por tanto tempo. I can think of one way. Consigo pensar em uma forma. You mean... Você quer dizer? Yes. I can do it. Sim, eu posso fazer isso. Eu tenho que fazer isso. I've told you. Eu já te disse. That act is forbidden. Esse ato é proibido. For a very good reason. Por um bom motivo. It would mean throwing yourself away. Seria se jogar fora, né? Vou jogar você fora. Ela se mata, né? Pra virar dragão, basicamente. You won't be able to change back. Você não vai conseguir se transformar de novo. Ah. The moment I had the sword, no momento que eu tive a espada, eu sabia o que fazer. I knew this was why I came to this era. Eu sabia que isso é porque eu vim pra essa era. I want to restore the Master Sword and deliver it to Link. Quero restaurar a espada mestre e entregá-la pro Link. I understand. Eu entendo. You really have made up your mind? Você realmente já se decidiu? Very well then. As a Zonai, I bear my share of blame for these events. Como Zonai, eu carrego minha parcela de culpa por esses eventos. Will devote myself to this goal. Eu também vou me devotar para esse objetivo, né? E seu herói. I will do everything I can. Pelo guerreiro Link, eu vou fazer tudo o que eu puder. Even if my body should perish, mesmo que meu corpo I will pereça, still be with you in spirit. Eu ainda estarei com você em espírito. É, tem uma memoriazinha extra, mas da hora, né? Depois disso, o Zelda e eu discutimos a estratégia. A gente fez todo o trabalho base, né? A base pra guiar você num futuro distante. Antes de toda a escuridão tomar minha vida, eu me tornei um espírito e entrei no Purapad. Então a Zelda fez o que ela achou que ela deveria fazer, né? E começou o processo proibido. Ela acreditava que você usaria a espada mestra pra derrotar o Rei Demônio e restaurasse a paz pra Hyrule. Você já tem nas suas mãos a esperança que a Zelda deixou pra você. A espada que sela a escuridão, a espada mestra. Well, then. Vá, Link. Com a espada da esperança, né, que a Zelda deixou pra você, você com certeza vai conseguir ganhar do Rei Demônio Ganondorf. Pegamos mais um, hein? Dia de um passado distante. Novo objetivo, mas eu já tenho a espada, né? Ah, então você é obrigado a pegar a espada ou não? Não, acho que não, né? Pô, se você quisesse, deve dar pra você matar ele sem a espada, né? Tem gente que zera o Breath of the Wild indo direto pro templo, logo pro castelo, logo que começa e mata, né? Então deve dar pra fazer a mesma coisa. Ah, pegamos todos os memórias, chat. Chat, pegamos todas as memórias, mano. E agora? Ah, eu tenho que falar com a Pura de novo. Posso ir embora, né? Oi, você, o que você faz? Eu preciso de mais materiais. A mineira me deu uma tarefa de pegar materiais aqui nas profundezas. Era pra ajudar ela na pesquisa dela. Meu progresso foi interrompido quando um servo do Rei Demônio ocupou o Templo do Espírito. Seus esforços permitiram que eu voltasse ao meu trabalho. Eu te ofereço meu agradecimento. Essa é uma das frutas. Esse é um dos frutos da minha escavação. Aceite com gratidão. Anteriormente, eu informei você que Mineru. Me deu a tarefa de escavar materiais por aqui, ao redor, né? O material era Zonite. Eu gostaria de te oferecer tudo que eu posso te dar, né? Ah, foi isso que ele falou? Ah, não. Gostaria que você me oferecesse tudo que você tem sobrando aí. E eu daria um pagamento, é claro, em retorno. Eu posso te oferecer uma lâmina antiga por 50 Zonite. Caralho, dá pra pegar, então? Ah, eu aceito mais uma, 50, então... Pô, 50 um bagulho? Me traga mais materiais se você quiser outra lâmina antiga. Podem. Eu sou um ferreiro, né? Mineiro me criou pra tentar descobrir o potencial das cargas zonais. Eu fui feito com a habilidade de mexer com armas... com zonais pra armas e equipamento.
Eu fui levado a me esconder quando um Minion, né? Um lacaio do Rei Demônio ocupou o Templo Espírito, mas... Ai, mas você e Mineru limparam o caminho. Eu posso fazer meu trabalho mais uma vez. Você tem meu agradecimento. Eu não trabalho pra mais ninguém, a não ser Mineru, mas você é um caso especial. Eu vou trocar minhas armas especiais e equipamento com você, mas você que vai ter que me dar os... Ô, louco! Nossa, esse templinho aqui, então, tem uns bagulho interessante, hein? Nossa, eu vi esse timeout. O cara é tão Zé que ele tentou burlar a palavra. Cara, custa ler, mano. Eles têm mais trabalho pra burlar a palavra do que pra ler, cara. Isso ele quer de birra? Ah, então deixa ele um meizinho aí pensando na vida. Vai ser... Tá de birra, né? Um meizinho pensando na vida aí. Tô vendo que você já tá com a espada, Link. O Rei Demônio... Você segura a espada... Ah, já li isso. Dois? Doisinho. Não, dois é muito, coitado. Tô brincando. Gêmeo pelo amor? Eu não, tô falando sério. É, Fefa brilha pelos 38, Raiden brilha pelos 36, Luca brilha pelos 2, Mick brilha pelos 2. Bom dia, Lanzinho. Feliz aniversário, muito atrasado, só deu pra renovar agora. Um beijo, Mick. Obrigado, viu, mano. Raengar brilha pelos 53, Lucas brilha pelos 7. Um beijo ali, Zeldinha, bom demais? Bom pra caralho, mano. Cara, tá bom pra caralho esse daqui, mano. Nossa. É porque eu fixei a mensagem falando que não teremos. Aí vem esses caras de birra ditando exatamente a frase. Ah. Cu de burro, né? Cu de burro. Chat, eu acho que daqui pra frente é matar o Ganondorf, hein? Daqui pra frente é só pra trás, mano. Eu acho. Eu vou melhorar minha armadura agora. Vou falar com a Pura. Ah, então dá pra fazer uns secundáriozinhos rápido, né? Uhum. Bem, você descobriu alguma coisa sobre o Quinto Sábio? What? Você encontrou a Sábio do Espírito, Mineru? Isso é incrível. Isso significa que a gente tem os 5 sábios. Trabalho fantástico, Link. Mal consigo acreditar que esse realmente é um dos sábios que enfrentaram o Rei Demônio junto com a Princesa Zelda. E agora, nós temos notícias sobre a princesa. Tem alívio nisso, pelo menos. A gente fica aliviado. Então, na antiguidade, a Princesa Zelda trabalhou pra restaurar a espada Master Sword decaída, né? Quebrada. Pra retornar ela pra você. Confiando que você derrotaria o Rei Demônio atualmente. Ela fez tanto, tudo sozinha. What? A espada mestra foi restaurada, você tá dizendo? Como você estava planejando me contar? E ela foi encontrada na cabeça de um dragão branco de todos os lugares? Isso é difícil de acreditar. Entretanto... esse foi o desejo da Princesa Zelda. Ela acreditava... Caralho, entrou um cisco no meu olho, mano. Um desejo que ela acreditava tão fortemente que ela deu a vida dela pra ver ele realizado. Pra nós. Obrigado por encontrar a espada, Link. Eu tenho que dizer, você não parece você mesmo, a não ser que você tenha a espada mestra do seu lado. É verdade, não parece mesmo. Agora então, parece que você tem tudo o que você precisa. Você está preparado pra enfrentar nosso inimigo. Chat! Completamos. A gente precisa determinar onde o Rei Demônio está se espreitando, né? Parece improvável que ele ainda esteja no castelo de Hyrule. Eu não consigo pensar em nenhum outro lugar aqui na superfície. Isso deve significar isso mesmo, nas profundezas. Bem, você não diria que tem uma alta probabilidade que ele está nas profundezas? Faça o que você acha melhor, é claro. Mas minha sugestão é que você pergunte a Josha para qualquer informação que ela tenha. Ela tá entusiasmada sobre investigar as profundezas. Eu tenho certeza que ela ficará feliz em ajudar. Link, o resto é com você. Chat, destrua Ganondorf! Estamos na última missão. Cara, querida, você vai parar de encher a porra do meu saco? Eu construo essa porra desse teu balão, mano. Pronto. Não consigo acreditar, você reconstruiu o balão rapidinho. Ah, esse poder misterioso vai além de explicação científica, né? Óculos, óculos! Você está gritando, Josha.
Inconcebível, meu balão está consertado. Esse deve ser o poder misterioso que os Onais tinham. Nunca pensei... Ah, ela falando, né? Que eu viria tal maravilha diante dos meus próprios olhos. Obrigado por tornar isso uma realidade. Por favor, aceite isso. Eu estive guardando para uma ocasião especial. Ainda não conseguiu descobrir o que é isso, mas julgando dessa luz, tem que ser de origem Zonai. Já que você pode usar seus poderes Zonai, eu acho que seria melhor você ficar com ela. Calma. Havia um poder incrível escondido nas profundezas afinal, né? Eu acho que vou continuar pesquisando as profundezas daqui pra frente. Quem sabe? Talvez eu encontre uma pista sobre a Princesa Zelda. Se você fizer qualquer nova descoberta nas profundezas, por favor, me avise, guerreiro. Ah, sim. Você precisa de alguma coisa? Preciso. Eu preciso saber as coisas, né? De forma alguma, o Kogo, líder do Ziga, estava lá? Ah, isso é perigoso. Eu tenho que reganhar minha compostura. Ok, venha. Ah, ele falou do cara dos caras lá. Uhum. Você encarou o Koga nas profundezas? O que o líder do clã Iga tava fazendo lá embaixo? Pelo que eu sei, o clã Iga é um grupo super perigoso que faz esquemas contra o reino de Hyrule. E Koga foi pra trás de você e da Princesa Zelda há muito tempo atrás, né? Ele faria qualquer coisa pra terminar com a vida de vocês. Apesar de tudo, a gente tá dando uma olhada já. A gente não pode apenas tirar nossos olhos dessa ameaça. Além do mais, Koga poderia saber o que aconteceu com a princesa. Isso faria muito sentido. Se você for atrás dele, mantenha na sua cabeça. Mantenha isso na sua cabeça. Eu vou continuar pesquisando as profundezas pra frente. A propósito, você sabia... você sabe sobre a Floresta do Tempo ao sul do campo de Hyrule? Tem um buraco lá, um abismo, e tem relatórios de outras séries de estátuas encontradas embaixo dela. Essas estátuas são diferentes da que você me mostrou usando a câmera. Elas parecem apontar pra algum lugar também. E ficam perto da onde você conseguiu o seu autoconstrutor, né? Mas elas não param lá. Essas estátuas levam mais pro sudoeste, nas profundezas. Onde elas vão, eu não sei. Ninguém sabe, né? Mas eu aposto que é um destino muito além daquela construção que vale a pena ser visto. Eu vou continuar juntando informação que tem na profundeza, então me avise. Tá, calma aí. Mas eu não quero isso. Eu quero saber onde o Ganondorf tá. Ele falou pra eu falar com a Joshua. Kátia, eu não sei onde o Ganondorf tá. Será que é o cu do castelo? Eu não entrei no cu do castelo. Tem um cu no castelo, afinal? Tem que ter, porque aqui tá fechado. Aqui também. Então tem um cu aqui. Tem que ter um cu aqui. E um cu aqui. Deixa eu desmarcar isso. Ó, porque aqui eu não liberei. Por que que eu não liberei? Porque tem um cu aqui. 100%. 100% tem um cu aqui, chat. Né? Chat, e aí? Pô, eu vou fazer... Deixa eu ver um negócio. Eu tenho dois. Eu vou fazer dois shrines, tá? Eu sou cego? Eu sou cego? Pra eu pegar mais um coração. Vai fazendo as secundárias? Não, não, não. Eu vou pra terminar. Eu vou pra terminar. Eu só vou fazer dois shrines pra pegar mais um coraçãozinho. Coisa rápida. Ops, mijar na real. Não mijei. Vamos beber água, chat. O pessoal tá te ajudando a achar, galera. Apaga. Hã? Ué, mas é que não é pra me ajudar a achar, entendeu? Essa é a questão, irmão. É pra apagar mesmo, né? Não é pra dar backseat, mano, caralho. Pô, 2035, mano. E os caras ainda não entenderam, né? Ah, vou fazer assim mesmo. Tô com paciência, não. Mais rápido, né? Pô, eu só quero acabar esse jogo logo, mano, de real. Porque estão dando muito backseat agora, velho. Nesses últimos dias aí, mano. Tá bem difícil. Quero acabar logo, daí eu jogo em off mais tranquilo, mano.
Você quem pediu? Eu não pedi nada, cara! O que, que eu pedi? Poxa, tem um bagulho amarelo, mano. Oh, me perdi. Como é que eu subo ali? Uma ideia. Droga, a bola tem que estar mais pra frente. Eminho, não! Emi, para de destruir minha parede! Na moral, chat. Na moral, mano. É brincadeira, né? Emi! Calma aí. Parede, mano. E eu quero mijar, mano. Ei, agora que eu vi que... Ah, tem uma tauba ali. Por que essa bola é amarela? Ligarigarigli. Vai, madeira, queima logo. Aí, perfeito. Eu preciso dessa bola? Não. É, eu não peguei o baú, mas vamos ser sinceros. Né? Nem precisa, né? Tá, mais um shrinezinho. Eu pego... Mano, quanta... eu preciso saber quantos corações eu tenho, mano. Eu não consigo contar. Aqui, o último. Ó, esse daqui deve ser fácil, porque esse daqui é logo no começo do jogo que eu não vi. Com o patch que saiu, dá pra duplicar diamante. Ah, cara, mas qual que é a graça de você usar bug pra ganhar coisa, né? Eu não vejo muita graça, não, mano. Sinceramente. Oxi. Ah, o poder, né? Não tinha usado, hein? Ah, o juramento de minério garantiu o poder de invocar o construto dela. A bola amarela era tipo uma boia. Tu tinha que afundar ela na água pra inércia. Não tinha nada, mano. Meu método é muito melhor. Caralho, por que que o sapo atravessou a rua? Pra pegar o tesouro. Não, era pra pegar só. Calma, calma, gente. Sem atropelamento. É perigoso isso daqui. Calma. Pô, 5 flash é bom, mano. 5 flash é bom demais. E é isso daqui? É isso? Cara, o veículo tá meio torto, eu tô achando. Mas deu certo. Mas deu certo. É o que importa, né? Vai fechar, né? Okay.
Gafling, gada Gafling. Acontece, acontece. Acontece. É, às vezes dá uma lagada mesmo. Dá uma lagada. Ai, eu quero mais um coraçãozinho, mano. Pronto, acabou os shrines agora, chat. Agora acabou os shrines. Eu acho que a gente não faz mais. Fizemos 84. Nossa! 84 é muito, velho. É muito shrine, velho. Onde que é minha casa mesmo? Nem pareceu tudo isso, é então. Quantos, são quantos? São 100? São 100? Não, são mais de 100. Acho que é 110, 120, não é? Ah, fizemos quase todos, vai. 150! Pô, 150 é muito, mano. Me desculpa, velho. Tem que ter muita força de vontade pra fazer 150 shrines, velho. 80, eu já tô, já tô assim, pelo amor de Deus. 120 na terra, 32 no céu. Ah, são 32 no céu? Quantos que eu fiz no céu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Metade. É, um, na verdade, um no céu eu não fiz. Eu só liberei aqui. Qual que é esse daqui? Ah, acho que é um que eu preciso pegar a bolinha, talvez? Não, não sei, na verdade. Tudo isso e ainda não tem um coração embaixo? Ah, é? Então telo, pai. Não tem um coração embaixo? Então telo, pai, agora. Se eu não tenho um coração embaixo, irmão. Ah, brincadeira. Pô, na moral. Eles estão de sacanagem comigo. Eles estão de sacanagem comigo, mano. Pô, na moral, já vai estar no meio da tela os corações e não vai ter um coração embaixo, mano.